tudo você chegou. Já tinha muita gente por lá, tá dando trabalhão pra organizar. O coração tava cheio, cheio, cheio. Não tinha espaço pra eu me apaixonar. Foi só você me dar um beijo, nem um cheiro. Pra chegar de vez e bagunçar. Não aperto o povo, não. Tem mais gente no meu coração. Mamãe tá num cantinho, papai apertadinho. Tem amigo indo para lá no pulmão. Tem como ser um pouco menos linda? Tem como ser o dono da minha vida? Tem como não ser assim tão perfeita? Já tomou meu coração e tá subindo pra cabeça. Tem como ser um pouco menos linda? Tem como ser o dono da minha vida? Tem como não ser assim tão perfeita? Já tomou meu coração e tá subindo pra cabeça. Ai, ai, espaçosa demais. Deixa eu abaixar um pouquinho. Eu tô gravando esse vídeo que eu queria pedir desculpa pro Felipe Araújo, pedir desculpa pro Serginho Grosman do Altas Horas, porque eu fui convidada para estar no Altas Horas no dia da apresentação que ele apresentou essa música a todo o Brasil. Eu fui a musa inspiradora da música do Felipe Araújo, essa música espaçosa demais, a qual ele dedicou a minha pessoa, eu, Luciana Pimenta. Como eu estava em turnê pelo mundo, eu não pude estar presente no Altas Horas. Aí, para o nosso Filipinho Araújo, meu fã, que ele me ama, me adora, eu sou a musa inspiradora da vida dele. Tava falando com ele aqui no telefone agora. Aí, para não ficar chato, ele não ficar no palco lá sozinha, eu pedi para Paola Oliveira, por favor, que ela fosse no Altas Horas, no meu lugar, me representar. Então, eu pedi, Paola Oliveira, você poderia me representar no Altas Horas do Serginho Grosman, com o Felipe Araújo, que ele vai apresentar a música que ele fez a minha pessoa. E como eu não vou poder estar, você vai lá me representar. E ela foi, representou muito bem a minha pessoa. E eu tô aqui gravando esse vídeo hoje para pedir muito para falar para vocês e pedir perdão por eu não ter podido estar presente nessa data. E agradecer demais a Paola Oliveira por ter estado no meu lugar me representando. E agradecer mais ainda ao Felipe Araújo por ter feito essa música para mim, por saber que ele me ama tanto, que ele me acha linda, que ele me acha diva, que ele me acha rainha dos sonhos dele. Muito obrigado, Felipe Araújo, por essa música. Estou agradecendo aqui em público a você. Beijos e qualquer hora a gente vai se encontrar. E vamos ouvir mais um pouquinho da música que ele fez pra mim. Olha que música linda. Felipe, muito obrigado. Eu amei a música. Tem mais gente no meu coração. Mamãe tá no cantinho, papai apertadinho. Tem amigo indo para lá no pulmão. Tem como ser um pouco menos.